E aí pessoal, beleza? A Gearbest nos mandou um teclado mecânico, o One Pro, e agora nós vamos apresentar para vocês. Ele veio muito bem embalado. A Gearbest mandou pelo Priority Line BR Express. Ele chegou em 2 semanas. Então esse é a caixa do One Pro. Ele é um teclado 60%. Ele é um pouco menor do que a maioria dos teclados, por isso 60%. Então agora a gente vai abrir e mostrar para vocês o conteúdo da caixa. Além de poeira, veio um teclado. Já gostei do som. Aqui. Cabo. Mostra Vem com o cabo USB. Então, ele pode ser utilizado tanto no cabo como no wireless. Veio o adaptador wireless, a ferramenta para tirar as teclas e o cabo USB. Aqui, o teclado. Ele tem o switch azul. Nós temos a entrada USB. Teclado muito bonito. Ele é leve para ser por ser um teclado mecânico, mas tem o peso do teclado mecânico. Muito bom. Vou mostrar para vocês a tecla. Aqui, o Blue Switch. Ele não tem os pés, então ele só tem essa borrachinha aqui para aderir à mesa. Ele não escorrega muito. E ele já tem a curvatura que o pezinho faria. Então se você gosta do teclado reto, não teria como utilizar dessa forma. Agora a gente vai testar o som do teclado. Então pessoal, esse é o One Pro 60%. Em breve nós vamos gravar o review dele. Vocês podem conferir aqui no canal. Não esqueça de curtir o vídeo e se inscrever no canal.